senhores, estamos aqui mais uma vez novamente. E hoje viemos com aquela unboxing maravilhosa de novamente da Hookah Dealer. Viu mais uma caixinha aqui, ó. Olha aqui. Opa, pesado. Essa caixa maravilhinda. Vou colecionar várias. Então vai ser o seguinte aqui. Vou pegar todos os tabacos. Vou colocar eles aqui na mesa. Só que entre eles, pra ter aquela distração bacaninha, temos aqui uma ratoeirinha. Uma ratoeirinha. Alguém vai deixar aqui, eu não vou ver. E eu vou pegar um fumo, tentar pegar algum. E dizer pra vocês qual que é o fumo que veio na caixa. E ter uma grande sorte de não me fuder. Isso vai ser engraçado. Então, vamos chamar o meu parceiro aqui, ó. Ô, Nibaka, chega mais! Tá porra! Tá calor, Nibaka? Na onde você veio? Lá também? É o mundo, acho. Bom, Nibaka, aqui você vai estar me ajudando aqui, tá ligado? Você vai colocar aqui o fumo intercalado do jeito que você quiser. Ratoeira, fumo, ou fumo. Você que sabe, se quiser tirar a ratoeira, pode tirar também. Então vamos lá, então. Ah, caralho, rodinho, bora, pô. Então, vamos lá! Passado a Lombardo, tem Hokuen contra a Prima. Não, muito obrigado aí pela ajuda. Ryuga, Wagate, Kyoku! Ó, tem quantos? Sei, tem 4 fumos. Não, é porque eu ia fazer assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí eu vou falar, vocês me falam onde tá o 2, entendeu? Aí eu abaixo e pego. Qual que você vai primeiro, então, Tufi? 2. Dá a mão aqui. Era o pequeno ou era o grande? Era o grande. Era o grande. Ah, o pequeno dói mais. Eu quero um. Não tá aqui, só descer a mão reta. Idiota, aqui, reto. Tá vermelho? Aqui. Isso, desce. Pô, essa daqui eu nunca experimentei, mas eu gosto muito dos fumos da Nike. Parece ser muito interessante. Olha só. Limãozinho, lemon blend. Um dos itens que vem aqui na caixa, olha aqui que belezinha. Olha aí, pessoal, olha aí. Quatro. Não, 6. Quero 6. Peraí, viado. É que tá muito colado com o outro. Aqui? É. Meu Deus, que brincadeira idiota, cara. 2. 3. 5, 6. Ai, que susto! Essa não deu muito, porque acho que eu peguei bem no meio. Foi a grande de novo! Foi a coisa do Redek, gente. Que filha da puta! Aqui é o 2? Aqui. Ah, filha da puta! Para com essa porra! Já me fudi muito! Então foda-se! Mas você tá brava? Não, querida, não tô brava. E olha aqui, ó, temos uma Cherry Starburst. Starburst. É uma cereja. Cara, os fumos da Zig é muito bom. O de limão é bom pra um caralho. O de maracujá também. Mas o de cereja ainda não provei. E tá mais uma aí, uma novidade. Isso que é a coisa boa da caixa. São coisas que eu ainda não provei que vai estar aqui pra mim degustar. Pode ser que eu ame, pode ser que eu ame, pode ser que eu odeie, não sei. E temos mais aqui uma Zomo Strong Mint. Eu acredito que seja uma menta. Strong, não deve ter nada demais nela. Muitas pessoas já devem ter fumado, porque todo mundo ama menta, menos eu. E a nossa queridíssima Gold Smoke aqui de maracujá, nunca provei também. A de limão que eu abri da outra vez, eu provei e gostei um pouquinho, hein. Pô, cara, eu gosto muito de maracujá. Cara, um dos maracujá mais gostosos que eu já fumei são da Zig, da Nai, da Masaya, da Nai, da Zig, da Masaya, da Nai, da Zomo agora também veio muito bom, WM. Acho que o maracujá é um dos meus preferidos, tirando o pêssego. Pêssego é meu top 1. Agora, dentro da cadeia caixa. Bom, aqui dentro, como sempre, vem um misture fuma. Olha lá, e a dica daqui é o Shot For Me. Atire em mim. E a dica deles aqui é 1/3 de Cherry Starbursts da Zig e 2/3 de Lemon Blend da Nai. Cara, uma cerejinha com um limãozinho aí me parece um tanto quanto peculiar. É verdade. Quer dizer, às vezes não. O copinho bacana aqui pra você jogar o seu beer pong. Já tenho 2, tô colecionando, espero juntar os meus 12. E aqui, ó, tem o brinde. Esse daqui é o mês da surpresinha aqui, ó, do brinde. Porque lá funciona assim, você assina um mês. Aí esse mês pode ser brinde ou pode ser alumínio no lugar do brinde. Mês passado veio alumínio, e se não me engano agora são 2 meses de brinde. E olha o brinde desse mês aqui, ó. Olha que bonito aqui esse roche. Eu acho muito louco o símbolo da Hookah Dealer. E aqui a marca, que é... Enigmata! Enigmata! E temos mais 1 quilo de carvão aqui dentro da caixa, que também vem todo mês. Bem louco!
Ó, vou fazer uma continha básica aqui. Ó, vamos botar aí 40 conto de fumo, vem 4 fumos. R$40. Um carvão, 1 quilo, você vai pagar uma média de quanto aí? Uns 30 reais? Então, 4 mais 3, 7. R$70. A caixa custa R$39,90. Mais um frete. Porra, se você pagar barato no Roche, você vai pagar o quê? Uns 40 conto? Barato. Barato, R$40 pagando no Roche hoje em dia. Então aí já vai 70, R$110. Já tá valendo, já tá valendo. Isso falando pagando R$10 em cada essência, que nem fodendo você acha essência por R$10 hoje em dia. Carvão, mais ainda também, não é R$30, você acha por mais caro também. Compensa, e é o que eu digo, são coisas que vêm diferente. Exemplo, eu nunca fumei nenhum desses fumos que vieram aqui. Então é muito bom pra mim estar experimentando, porque jamais eu iria comprar numa tabacaria, não ia dar uma oportunidade. Então eu vou provar, e pode ser que eu goste pra caralho e comece a fumar direto, tá ligado? Ou pode ser que eu odeie e não vou mais fumar e nem comprar. Ah, e lembrando aqui vocês, que na Hookah Dealer, se você for novo membro, se você for começar a assinar agora o seu pacote da Hookah Dealer, você coloca lá o cupom de desconto Planeta Tufi, e você ganha mais 50 gramas de essência na sua primeira box. Aí se você não gostou, espera ver o mês que vem o que vai vir. Se você gostar do brinde, assina também, porque sempre é um brinde diferente. Então sempre que você for lá, se você for se cadastrar, coloca o código de Planeta Tufi. Você vai ganhar 50 gramas aí a mais e uma essência aqui, aí eu não sei qual que vem. Eu não assumo esse BO. Então é isso, rapaziada. Ficamos aqui mais uma vez novamente. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like aí. Se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal. E temos cupom de desconto aí pra vocês. A gente tem no site do Tio Bob, o Planeta 10. A gente tem no Larguileiro, na Cloud Ruka. A gente tem no... na Air. Vai aparecer todos aqui, se já não apareceu. E também tem aqui na descrição que eu coloquei, sabia dessa, Silveira? Eu entrei lá e coloquei todos os cupons de desconto. Colocou todos? Coloquei todos. Você é maravilhoso. Então tá aí, cupom de desconto pra caralho pra você. Eu acho que eu mereço um inscrito aí por causa disso. Então se inscreve aí se você não é inscrito. E compra. A gente tava vendo os memes ali, o Juba. Aí tem um... o cara coloca a salsicha nesse bagulho e ele corta a salsicha. Dá mal mesmo. Essa pequenininha tá foda. Ah, então peraí. Unibaca.